A Bela e a Fera. Este é um lugar onde a riqueza e o poder governam. Este é o mundo dela. Um mundo diferente do meu. Seu nome? Catherine. No momento em que a vi, ela cativou meu coração com sua beleza, seu calor e sua coragem. Então soube, como sei agora, que ela mudaria minha vida para sempre. Ele vem de lugares secretos, muito abaixo das ruas da cidade, escondendo o rosto de estranhos, a salvo do ódio das pessoas. Ele me levou até lá para salvar minha vida. E agora, para onde quer que eu vá, ele está comigo em espírito. Pois estamos unidos por algo mais forte que amor ou amizade. E apesar de não podermos ficar juntos, jamais iremos nos separar. A Justiça dos Homens. Distribuição World Vision. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Vincent? Aqui dentro. Ah. Ah, Vincent. Você gosta? Está lindo. Perfeito. Como Kane pôde esculpir rocha sólida em algo assim? Porque ele treinou. Acho que ele não sabe que não pode ser feito. Isso explica ele me pedir para trazer flores nesta época do ano. Quando ele me pediu para acender as velas, pensei que ele quis dizer 4 ou 5. Quanto tempo ainda temos? Temos que correr. O primeiro marido de Olivia era romântico assim? Como eu posso julgar? Eu não sabia que Kane era romântico assim. Ali também. Acha que a Olivia vai gostar desse quarto? Olivia vai adorar este quarto. Não, ainda não. Kane. Vincent, eles estão aqui. Por aqui. Muito bem.
Agora fique parada aqui. Vire para cá. Está com os olhos fechados? Estou. Olhos fechados, né? Muito bem. Pode abrir. Feliz aniversário. Você gostou? É nosso. Sempre parecia haver outra família cuja necessidade de um aposento era maior que a dele. Acho que Olivia havia desistido. Oi? É, que foi? Ei, Luke. Diga a Mary que um de nós dois irá pegá-lo amanhã pela manhã. Seja um bom garoto, hein? Eu te amo. Isso, Catherine. Obrigado. Não se preocupe com o Luke. Eu também tenho mais um presente para você. Connie. Oh, é lindo. Quer dançar comigo? Coloque aqui, mouse. Connie. O que foi? Nada. O que está fazendo aqui? Eu trouxe o seu almoço. O que aconteceu? Nada.
Obrigado. Eu tenho que voltar ao trabalho. Tem certeza que está bem? Tenho. Obrigado pelo almoço. Vive. Seu cabelo. Eu gosto dele assim. Oi. Ah, bem na hora. Você foi rápido. Trouxe as brocas? Não, havia acabado. Trago na próxima viagem. Oi, Vincent. Está tarde? É, eu sei. Obrigado novamente por sua ajuda ante a noite. Olivia ficou surpresa. Ficou. Deve ser o recorde mundial de guardar segredo. Quanto tempo ainda para o aposento estar pronto para morar? Bem, agora que Livy sabe, acho que temos uma semana. No máximo. Luke provavelmente vai comemorar a ocasião andando para vocês. É, ele está tentando. Que tal Harris versus Georgia? Não, não é esse que eu quero. Espere, eu já sei. Que tal... Não havia um caso contra o departamento de polícia da Albânia há alguns anos? É, leia para mim. Catherine. Espere um minuto. Sinto muito. Não. É a sua vez. Não. São alguns casinhos. John, eu estou atolada. Você está partindo meu coração. Sim, eu estou aqui. Por que não lê para mim? Ah, perfeito. Eu preciso. A decisão contrária. Ah, o que eu vou fazer? Esse caso está na lista das sentenças para... Cane Evans. Homicídio. Catherine. É importante. Pode deixar. Tem certeza? Tenho. Pode ir. Tá. Recebi uma pasta na minha mesa esta manhã. A pessoa que devo encontrar é você.
Você acredita que existe um Deus, Catherine? Acredito. Você acredita que se você rezar muito por uma coisa, Deus vai ouvir suas preces? Não necessariamente. Eu estive rezando para que aquela mulher não me reconhecesse. Apesar de saber que ela reconheceu. Mas desde então tenho dito a mim mesmo, que diferença pode fazer? Como ela poderia me encontrar aqui embaixo? É engraçado o que a mente da gente faz. Nenhuma vez eu pensei em você. Você contou para alguém? Não. Por que você fugiu, Kenny? Eu tinha 20 anos. Estava com medo. A prisão não é um lugar que se queira ir quando se tem 20 anos. Mas a cada dia que eu não voltava, ficava mais fácil e... Eu comecei a viver com isso. Alguém sabe disso? Não. Então, o que vai fazer? Eu acho que a questão é... O que você vai fazer, Kylie? O que foi? Está me deixando com medo, diga. Catherine descobriu uma coisa sobre mim, sobre o meu passado. O quê? Quando eu estava com 20 anos, um ano antes de vir para os túneis, eu sofri um acidente de carro. Estava voltando para casa de uma festa. Um garotinho morreu. Eu fui preso por dirigir embriagado. Mas você não bebe. Eu havia tomado duas cervejas. Não bebo desde então. Outro dia, enquanto estava lá em cima, a mãe do garotinho me viu e ela... Ela está reabrindo o caso. Como está reabrindo o caso? Eu fugi livre. Há 16 anos eu saí da prisão e fugi. Existe um mandado para minha prisão. Então, o que você disse é a razão de ter vindo para cá? É uma mentira. Tudo o que eu disse era uma mentira. Nem tudo. Catherine disse que eu tenho que voltar. Não posso pedir que ela minta por mim. Quando eu estava falando com ele, fiquei vendo a expressão nos olhos dele. Ele não iria pedir, mas estava me implorando. Eu posso simplesmente esquecer tudo. Qual é a seriedade do caso? Ele matou alguém. Ele saiu da prisão,
Se escondeu durante 16 anos, foi visto e fugiu novamente. Se houve algum erro que ele não tenha cometido, eu não sei qual é. Agora ele tem uma esposa e um filho. Começou uma nova vida. 10 outras mesas naquele escritório. Por que isso foi parar comigo? Para que pudesse ajudá-lo. Tá, tudo bem. Verifique isso e fale comigo depois, certo? Tá, tudo bem. Eu falo com você depois. Cathy! Sim? Aquelas pastas que eu coloquei em sua mesa eram um homicídio de um garoto? Sim. É, bem, a mãe está aqui. O quê? Por quê? Ela quer falar com você. Sobre o quê? Eu não sei, ela está na sala de conferência. Joe, eu não cuidei do caso ainda. Eu sei, mas faz o seguinte, entra lá e veja o que ela quer. Eu vou enfiar minha cara lá dentro e salvá-la, tudo bem? Algum problema? Não. Não. Senhora Dave. Sim. Sou Catherine Chandler. Sou a promotora pública designada para o seu caso. Lamento, mas acabei de chegar e, na verdade, não tive chance para cuidar dele direito. Você conseguiu fazer alguma coisa? Na verdade, não. Tem alguma coisa que quer que eu faça? Não. Eu acho que não. Tem alguma pergunta que queira me fazer? Ainda não, mas eu tenho seu telefone se precisar entrar em contato. Você acha que vão encontrar? Faremos todo o possível. E quanto tempo vai levar? Uma semana? Duas semanas? Senhora Davis, eu não quero fazer promessas. Sinto muito. Eu não posso acreditar que tudo isso voltou. Com licença, Cathy, mas... Joe, estou no meio de um assunto. Pode esperar? Posso, claro. Desculpe, eu sinto muito. Eu sei o quanto tudo isso deixa as pessoas nervosas. Não se desculpe, senhora Davis. O que vai acontecer se ele for encontrado? Bem, ele receberá uma acusação formal e provavelmente vai haver um julgamento. E quanto tempo vai levar? Talvez um ano até chegarmos ao tribunal. Gostaria de nunca ter entrado naquela loja de ferragens. Senhora Davis, não quer que esse homem seja encontrado? Eu quero pelo Joey. E também por você mesma? Eu só quero que isso acabe. Há 16 anos. Em menos de um minuto, o mundo mudou. Eu perdi o Joey. E depois disso, eu... O pai dele me deixou, não podia mais me aguentar e nem os meus amigos. E então, há 3 dias, eu vi aquele rosto na loja de ferragens. Eu não quero voltar a ficar como antes. Eu vou acabar perdendo tudo de novo. Thank you.
Eu sabia que estava escondendo informações que ela precisava saber. Parte de mim queria falar sobre o Gany. Prometer que o fim será em breve. Eu não sei o que eu sou agora, Vincent. Eu sou uma amiga ou uma promotora? Como posso ser os dois? Siga a verdade. A verdade é que... a maior parte do tempo, eu penso que as pessoas que processamos merecem ser punidas. Mas eu conheço o Gany. Ele é um homem bom. E eu sei o que ele significa para todos nós. Onde está a justiça nisso? Talvez tornando possível para... essas duas pessoas finalmente se livrarem deste peso. Para fazer isso, Gany tem que vir para cima. Eu não vejo outro meio. Não existe outro. O pai e eu vamos falar com ele. Se eu subir, se eu me entregar, o que é que eu vou dizer? Eu tenho sido um bom homem, confie em mim. Eu tenho sido um bom homem nos últimos 16 anos. Eu não bebi um gole nos últimos 16 anos. Vocês acham que eles vão acreditar nisso? Acham que eles vão acreditar? Se eu sou um bom homem, então onde estão todos os meus amigos? Por que ninguém está mais ao meu lado? Catherine estará lá. Catherine não pode dizer mais do que eu posso. Não para o juiz, não para aquela mãe. Vou me colocar no banco das testemunhas e me fazer jurar dizer somente a verdade. E o que eu vou dizer? Não posso dizer onde estive morando, o que foi que fiz da minha vida. Isso é justo? Isso é justiça? Todos nós somos uma família aqui. E o propósito é cuidar uns dos outros. Como pode mandá-lo embora? Mas para a segurança da comunidade, não podemos proteger um criminoso. Ele não é um criminoso. Há um mandado de prisão dele e ele admitiu o crime. Tecnicamente, ele é um criminoso. Tecnicamente, ele é um dos homens mais decentes que vocês já conheceram. Catherine me explicou que, por este ser seu único crime, a sentença pode não ser tão dura quanto pensamos. Vincent. Eu convivo com aquela noite. Não se passa um dia sem que eu pense nela. Não há uma coisa que eu não tenha feito que não seja para consertar o que fiz. Para devolver. Para devolver alguma coisa. Porque esta é minha sentença. Eu já peguei prisão perpétua. Eu tinha amigos lá em cima, uma família. Eu estava estudando. Eu tinha uma vida. Eu li... há uns 8 anos, no jornal, que meu pai tinha morrido. O jornal dizia que ficara a esposa, 2 filhos e 1 filha. Outro filho havia falecido. Sou eu. Eu morri. Eu não existo mais. Tudo o que o pessoal lá de cima queria era 1 ou 2 anos da minha vida. Eu é que me sentenciei para sempre. A minha sentença é que vai ser para sempre, entende? E agora estou me dizendo que eu tenho que voltar e pagar a sentença deles também? Gany, tudo o que estamos dizendo é que sua presença aqui prejudica toda a comunidade. Vamos embora. Não. Sim. Sim, você conhece os túneis, você conhece os lugares. Se essas pessoas não nos querem aqui, encontraremos outro lugar. Olivia, esta é a sua casa, foi aqui que você nasceu. Olivia, ninguém quer que encontre outro lugar. Então não peça para eu me despedir de alguém que eu amo. E não peça ao Cunning para tentar consertar o que não pode ser consertado. Obrigada. De nada, senhorita Cat. Catherine. Bom dia.
Eu tenho que falar com você. O que foi? Eu conheci uma mulher ontem à noite. Meus parabéns. Onde a encontrou? Eu a conheci na quitanda. Ah, é um começo saudável. Catherine, é sério. Ela não é uma mulher qualquer. Na verdade, ela não é igual a nenhuma outra mulher que já conheci. Ela não estava usando calcinha? Desculpe, por acaso eu não disse que era sério? Desculpe. Agora o meu próximo passo com esta mulher pode afetar o resto da minha vida. Qual é o meu próximo passo? Telefona. Você não acha que é cedo demais? Não. Tá legal. Bom, até agora tudo bem. Eu fiz isso. Liguei pra ela. Esta manhã? Sim. O que ela disse? Senhorita Chambers. Senhora Dave, desculpe, eu não pretendia interromper. Ah, não, tudo bem. Aconteceu alguma coisa? É que eu não tive mais notícias e... É, eu subo num minuto. Ah, tá, claro. Tem uma lanchonete logo ali. Vem, vamos sentar lá. Bem, estamos trabalhando no seu caso e eu só não tenho nada para lhe dizer ainda. Você já esteve na loja de ferragem? Já falou com as pessoas que trabalham lá? Não, a polícia vai cobrir essa parte. Não, eles não vão. Eu estou vindo de lá da delegacia de polícia. Ninguém está trabalhando nesse caso. Senhora Tiffes, aconteceu alguma coisa? O que aconteceu? Eu quero que o encontrem. É tudo uma grande piada, você sabia? Há 16 anos, minha vida estava indo muito bem, estava tudo excelente. Penny Evans aparece e... Bom, na semana passada, minha vida estava maravilhosa. Um ótimo emprego, um homem que me ama. Penny Evans aparece e minha vida está desmoronando de novo. Eu não apareço no escritório há 4 dias. Eu não durmo. Eu fico vendo ele. Cunning Evans? Não, meu filhinho. Toda vez que eu fecho os olhos, eu o vejo. Para onde quer que eu olhe, eu o vejo naquele carro. Ele olha para mim e diz... Mamãe, ajude. Mas eu não posso. Eu não consigo alcançá-lo. Eu não consigo nem tocá-lo. Eu disse a ele que o amava, mas... Mas eu não sei se ele ouviu. O homem que fez isso ao meu filho não passou um dia sequer na cadeia. Cunning Evans será processado, senhora Davis. Quem está tentando enganar? Vocês nunca irão encontrá-lo, não tem ninguém procurando por ele. E depois vão começar a me dizer para aprender a conviver com isso. Sim, mas eles não podem viver nos túneis fora do perímetro. Ah, eles podem. Eles podem sobreviver. Só que não é a vida que desejamos a eles. Olivia estava sendo precipitada. Ela se preocupa com o caninho lá para cima. Hum? Sim, suponho que sim. Bem, o que vamos fazer? Nós não podemos pedir a Catherine que minta. E por que não? Podemos tentar, Vincent. Ou talvez jogar Cunning aos leões. Ninguém vai jogar Cunning aos leões. Não está sendo amiga. Mas nossas regras dizem claramente que... As regras não se aplicam a esse caso. Nós temos que mudar. Ou fazer uma exceção. Não podemos fazer isso. Esta regra, em particular, é um princípio fundamental para o nosso mundo. Ela fala da confiança que temos que ter em cada um... Para nossa própria segurança. Devemos esperar pela decisão de Cunning. A decisão já foi tomada. Eles estão indo. Estão partindo, estão fazendo as malas.
Não estão falando sério. Se esqueceu do que Cunning significa para nós. Não, eu não estou me esquecendo. Infelizmente, o que Cunning tem feito para nós não é a questão. Mas então o que é? Pai, Cunning não é mais criminoso do que você ou eu. E não vai ajudar a ninguém ele ser preso. Vai ajudar a mãe. Tem uma mulher lá em cima sendo destruída por tudo isso. Por causa de sua vingança. Isso não é verdade. Pessoal, estamos falando do Cunning aqui. Nós nem conhecemos esta mãe. A justiça somente para aqueles que conhecemos. Não. Estamos dizendo que a mãe tem amigos lá em cima. E Cunning não. Eu sou amiga dele. Deixa ele livre. Estamos partindo. Livy queria uma coisa que deixamos aqui. Para onde estão vindo? Na verdade, eu não sei. Não há mais nada para a gente conversar, Vincent. Não faça isso. Não fazer o quê? Não ficar com a minha família, não me importar com eles. Eles serão bem tratados aqui, sabe disso? Não. Prefere fugir disso o resto da sua vida? Eu iria até o inferno para não ter que encarar aquela mulher. Eu não posso. Eu não posso olhar para aquela mulher, Vincent. Eu não sei como. Com coragem. Eu não tenho esse tipo de coragem. Você tem. Não. Se alguém me tomasse o Luke, se alguém fizesse ao Luke o que eu fiz para o filho dela, eu jamais perdoaria. Eu arrancaria o meu braço se assim pudesse trazer o filho dela de volta. Eu faria qualquer coisa. Então, enfrente-a. É disso que ela precisa. Esta é a única coisa que poderia fazer por ela, então faça. Não vai resolver nada. Ela vai ter alguém para culpar e então... Então vai dar alguém para ela começar a perdoar. Ela nunca vai me perdoar. Nunca deu esta chance a ela. Teme que não haja nada que possa fazer por ela. Há tanta coisa que pode fazer por esta mulher. Você pode mudar a vida dela. E o que é que eu vou dizer a ela? Por que não podemos ir com você? Onde vocês iriam ficar? Pouco importa onde vamos ficar. Estaremos com você. Ivy, eu já fugi uma vez da prisão. Sabe o que isso significa? Não. Significa que eles vão me colocar na cadeia. Agora você tem que ficar. Volte para mim. Eu vou voltar. Tribunal de Justiça. Como o encontraram? Ele se entregou. Eu vou poder dizer alguma coisa a ele? Sim. Eu não sei o que dizer a ele. Diga o que quiser. Ele vai ouvir. Então, qual é a história dele? Onde ele esteve?
Ele tem uma família, uma esposa e um bebê de 10 meses. Menino ou menina? Menino. Foi duro para ele deixá-los. Eu estou tão nervosa. Quer tomar alguma coisa? Um copo de água ou outra coisa? Não. Sinto muito. Me desculpe. Tudo bem. Apesar do esplendor que outrora fora tão magnífico, seja agora para sempre tirado da minha vista. Apesar de nada poder trazer de volta a hora de esplendor na grama, da glória na flor, nós não vamos nos afligir, nem encontrar forças no que fica para trás. Na simpatia primordial, que tem sido e sempre deve ser, nos pensamentos que afloram do sofrimento humano, na fé que advém da morte, em anos que trazem a mente filosófica. Eu não estou dormindo. Não? Só estou naquele lugar maravilhoso, dentro dele. Onde tudo brilha e flutua. Eu estou flutuando. Está? Um grande fardo foi tirado de suas costas. Os dois pareceram finalmente livres. Agora talvez a cura possa começar. Agora descanse. Deixe que você continue lendo. E nascentes, prados, montanhas e bosques pressagiam nenhuma separação do nosso amor. Ainda assim, no coração dos meus corações, sinto sua força. Eu só renunciei a um prazer: viver sob seu mais habitual controle. Eu amo os riachos que, ao descer seus braços, se corroem, até mesmo mais do que eu quando errei vagamente como eles. A inocente claridade de um novo dia é ainda linda. As nuvens que brincam em volta do sol que se põe assumem um colorido sóbrio para o olho e ficam a observar a mortalidade do homem.